Bacana! Prazer, sou o DJ Alex Carioca. A partir de agora você vai viajar comigo no melhor da música eletrônica. Tudo que acontece no mundo da música eletrônica acontece aqui na programação DJ.com. Você que tá pela web aí, você que tá curtindo aí, você que também tá aí sequenciado no YouTube, bacana no Facebook, ligado com a gente. Aumenta o som, você pode baixar esse set bacana pra você, porque você vai viajar comigo no melhor da programação DJ.com. Atenção, atenção, iniciando... Sistema DJ.com preparando download, carregando batidas, carregando ritmos, filtragem mínima para lançamentos e novidades. Aumente o volume. Você está no DJ.com. DJ Alex Carioca. Está no ponto. Começa agora. DJ.com. Plugado com o que rola no mundo. DJ Alex Carioca. Mixagens. DJ Alex Carioca. Muito bacana. Seja bem-vindo, bem-vinda. Você que está no mundo da EB, trazendo o melhor para você no Facebook, ligado no YouTube. Bacana demais. Você pode me seguir pelo Twitter. DJ Alex da Balada. Fácil, fácil. Ou vá lá no Face. DJ Alex da Balada, tá bom? Lá no Facebook. Bacana demais. Sequência máxima pra você no melhor do Electro House pra você de 2012. Começando a programação muito bacana aqui na sequência máxima pra você. Aqui a música não para. Aqui a música não para porque só é sucesso. Cada vez mais aumente o som, porque no comando é esse que fala contigo. Aqui o som é mais pesado. DJ Alex Carioca. Bacana demais, agradecendo todo mundo que tá ligado com a gente pela web. Vamos começar muito bem pelo Electro House, trazendo o melhor pra você da música eletrônica. Aumente o som, porque eu e você estaremos juntinho. Vai lá no Face, me adiciona, e lá no Twitter também você vai baixar também. Bacana demais esse set bacana pra você de 2012, começando muito bem. Electro House aqui pra você, mixando aqui ao vivo pra você. Vamos lá, aumente o som. DJ Alex Carioca. We'll be right back.
DJ Alex Carioca.
Alex Carioca. Beat.
www.alexcarioca.com. DJ Alex Carioca.
Mixagens DJ Alex Carioca. DJ.com Alex Carioca. DJ Alex Carioca. DJ.com. You.
Alex Carioca. Muito bacana! Demais, seja bem-vindo, bem-vinda! Você está no melhor da balada, DJ.com. No comando desse que fala contigo, DJ Alex Carioca. Lembrando, máxima Electro House pra você curtir o melhor da balada. Você pode baixar, hein? Elevar esse set bacana pra você curtir a sua festa finalzão de semana, hein? Bacana demais. Colocar no seu iPad também, é bacana também. Lá no seu Rusk Walkman, hein? Bacana. É, curtir no seu computador também, se estiver falando aqui trabalho, né? Curtir aquela bacana demais. Melhor do set pra você, mixando ao vivo pra você aqui no estúdio da rádio, trazendo o melhor pra você, Electro House, bacana demais. Seja bem-vindo, bem-vinda. Você pode me seguir pelo Twitter, fácil. Arroba DJ Alex da Balada e muito mais pra você. Participe cada vez mais da programação, que rola cada vez mais. Saiu o primeiro bloco pra você, hein? Lembrando o seguinte, aumenta o som, porque você está sintonizado no mundo do melhor da música eletrônica. Acontece aqui na sua rap. Muito bacana demais, hein? Você que tá aí pelo Face, você que tá aí pela Twitter, você que tá também pelo Orkut. Bacana, hein? Você também tá no meio, no MySpace também, bacana demais. Aumente o som, porque sequência máxima cada vez mais, colocando pra você pelo YouTube. Você é só acessar lá de Dialetes Carioca e você captar esse set bacana. E lá tem um link embaixo, lá também você pode pegar o set inteirinho de uma hora. Sequência máxima pra você. Então até a próxima, tamo de volta com o melhor da música eletrônica. Acesse meu site www.djalexcarioca.com.br. Um abraço, agradecendo todos os DJs que participaram comigo também. Meu amigo DJ Kenan, também o DJ Alex Rush, também o Akin, tá ligado com a gente. Um abraço, sequência máxima, claro, também pela Rádio Energia 97, a energia da balada, tocando o melhor da música eletrônica em São Paulo. Aumenta o som, que você merece o melhor, merece sequência máxima. Uma boa festa, uma boa balada. Só você acessar também a revista DJ Sound. Tudo que acontece no mundo da música eletrônica acontece na revista DJ Sound, pelo mundo afora. Bacana? Aumenta o som, que tem muito mais pra você. Seja bem-vindo, bem-vindo a YouTube. Seja bem-vindo, bem-vindo ao Facebook. Fui! DJ Alex Carioca.